Passando rapidinho só para convidar vocês para o treino de glúteo que a gente vai realizar hoje. Estou indo para a academia agora. Eu tenho certeza que eu preparei algo que vai ajudar bastante vocês em algumas partes ali do glúteo, que eu vou estar explicando nos vídeos, tá? Então conto muito com a presença de vocês e espero que auxilie vocês mais uma vez esse vídeo de glúteos. Bora lá que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. E ó, quem não é inscrito no canal, por favor se inscreva, curte, compartilha. Ó, a gente vai iniciar o trabalho hoje de glúteo fazendo ativação, né? Então a gente tá fazendo o adutor com elástico. Ó, perfeitinho. A gente vai fazer uma média de 15 movimentos para cada lado. E aí depois a gente vai fazer um outro movimento para fazer ativação também. Ó, tá? A gente vai fazer também aqui como ativação. Entenda o que eu vou falar. Eu não vou jogar como exercício. Por isso, pouquinha carga, tá? A gente vai fazer duas de 100 repetições, tá? Depois eu vou para um outro exercício, depois eu vou voltar para cá para finalmente fazer o exercício realmente que eu quero, tá? Então é só para ativar, como aqui na região de São Paulo tá muito frio, né? Então é bem legal ativar a musculatura, mandar um fluxo sanguíneo bem legal pro local, para que ela se sinta confortável aí quando ela for treinar, tá? Ó, perfeito. Quantas mijar? 60? Bota 40, hein? Boa. Você viu? Então mesmo com pouquinha carga, ela consegue sentir ali a musculatura. Que é igual eu falei pra vocês, né? Tá muito frio, então tem que ativar legal, galera. Quantas faltam? Falta 20? Meu Deus. Hoje o glúteo explode. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que, que você sente, Mi? Você sente uma sensação assim de queimar? O que, que é? Queimar, ele no final assim, parece que ele não vai, mas parece que tá todo saindo. Entendi. Ah, só falta mais uma de 100, igual essa. Só pra aquecer, só. Porque eu falei que tá frio, entendeu? Aqui. É só pra aquecer. É nóis. Que Deus nos ajude nesse treino hoje. Ó, a gente vai fazer a elevação pélvica, ficar no aparelho hoje. Gostaria muito que vocês reparassem. Vou dar uma baixada aqui, ó. Eu coloquei os steps e reparem que na hora que ela fica retinha, que é o ângulo que nós precisamos de 90 graus, por isso que eu fiz essa adaptação aqui, ó, em relação aos steps, tá? E reparem, mais uma vez, ó, como se ela estivesse fazendo livre, ó. Se o joelho for descer, ela volta. Ela vai fazer 10 repetições, trava 10 segundos, 10 repetições, trava 10 segundos e faz mais 10 repetições. Sobe mais, Mi. Ó, como é que tá ficando fininho, ó. Top, hein? Vamos, Mi, vamos, Mi. Perfeito. Pegar a mãe aí, né? Tem jeito de pegar mais isolado ainda no glúteo, tá, gente? Que é você deixar o calcanhar aí. Mi, puxa lá pra mim. Puxa a pecinha ali. E aí, ó. Conseguiu sentir? Sentiu diferença depois da ativação? Gente, olha aqui. Isso aqui eu pego tudo. Brincando, né? O dobro isso aqui. E é só no bumbum, né? É. Geralmente a gente sente o posterior um pouquinho em bumbum. Por isso que é bom os alongamentos e ativação antes, né? É bom não, dá muito. A gente vai manter a inclinação aqui, tá? A gente vai buscar essa região por cima do olho, né? A gente vai fazer até a falha da nossa carga. Por isso que eu estou ajudando, porque a carga vai estar considerada pesada. Mais curto no final, mantendo.
trabalha também. Iniciar o exercício agora, o que que a gente vai fazer, galera? Esse exercício pega bastante essa região aqui do glúteo, né? Que é a famosa gota, tá bom? Ó, essa região aqui, ó, vai pegar. Esse exercício é muito bacana para tá pegando essa região, tá? Aproveitei que ela tava se arrumando ali. Então, o que que a gente vai fazer, ó? A gente vai formato sumô nos pés, formato de sumô, tá? E aí a gente vai fazer o terra sumô. Ele exige que tenha um pouco de flexão aqui na região, né? Aqui um pouquinho. O tronco totalmente alinhado. Então o que ela vai fazer? Ela rela no chão e sobe. Alguns movimentos a gente vê que às vezes nem é necessário estar relando no chão. Mas eu gosto, tá? Eu gosto bastante que faz esse movimento. Então ele pega bastante essa região, como eu estava explicando. Perfeito. Boa, Mi. Impecável, Mi. Vambora, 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 Mi. Vambora, vambora. Boa. Mais, mais. Quero mais, quero mais. Boa, garota. Vocês viram o jeito que deixou? Ó, perfeito. Show, né? Top, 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 top. Movimento bonito, viu, velho? Nossa, top. Fazer esse esqueminha aqui agora, pra quê? A gente tá tentando buscar o glúteo também, tá? Ó, por isso que a gente tá passando dos 90 graus, ó, tá vendo? Eu coloquei a caneleira aqui, mas por cansar ela mesmo, tá? Pra trazer um pezinho. Não utilizei um peso grande, tá? Então ela vai fazer uma média aí de 10 a 12 repetições. E a sacada é o seguinte, sempre quando eu falo para fazer passadas com caneleira, eu gosto que usa na cintura, porque o peso joga você para baixo, né? Na perna já não acontece isso. Quando você dá o passo, você força a sua perna, né? Cada vez mais no sentido de quadríceps e ali e tal. Então ela vai fazer uma média agora de 30 passos, pra gente ver a felicidade que ela tá, ó. Sorriso sempre. Boa. Nossa, sorriso falso. Meu Deus. Vai. Ela vai fazer 15 passos, tá? Boa. 5. Boa, Mi. 7. Gente, vocês às vezes comenta aí se vocês gostam que a gente grava direto assim pra vocês. É bem importante pra gente, né, o feedback. E a gente tem a intenção de melhorar cada dia mais. Bom, perfeito, de ladinho. Nunca ultrapassando a linha do pé, o joelho, sem bater o de trás no chão também, é muito legal. Perfeito.
peito, come isso aí. Boa. Acabando, tá acabando, Mi, tá acabando. Isso aí, ó. Boa, então 30 passos aí. Agora ela vai descansar um pouquinho e a gente retorna de novo. 10 nada, é 30 segundos, gente. Show, né? Gostou? Não. Não? Eu nunca gosto. Olha aí, gente, pelo amor de Deus. Tristeza que é essa. Cadê o Super Coffee? Tomou hoje? Não. Não tomou hoje? O que, que você tomou? Foi só o shot. Só o shot? Você tá gostando? Você chega a sentir alguma coisa no treino? Não. Não? É bom. Ah, entendi. Tem seus benefícios. Desinflama, né? Então, o treino em si, ele inflama a gente. Certo. Quando a gente inclui alimentos anti-inflamatórios, antioxidantes, ajuda a recuperação muscular. Então, eu tô fazendo isso. Ah, é legal. É uma dica boa, então. Uma dica boa. Bom, é nóis, galera. Esse foi o treino de hoje. Espero que vocês gostem. E é isso, a gente vai ficando por aqui, mas eu vou fazer mais uma série com ela ainda, tá bom? Tchau, fica com Deus.